Alright, let's go. Perfect. Never spook me, Codops. Something Winston up top. He's anti. He's low. He's dead. Soldier up top balcony. I'm having a rough time. Fucking Winston just came out of nowhere. Left soldier. Let me know you in the meantime. Hopefully if things seem right, I'ma be needing your brain size. Sit very low. And Pfizer. Yeah, let's do that. We can take Sawyer on right side. Soldier really low. Alright, here for sure. Never mind, I'm good. There's a monkey behind. Where's it? Any help with this monkey? I need help. I'm dead. Monkey mid. Lots of monkey. They're real low. Soldier behind you guys, by the way. Soldier, yeah, he's up top. Her behind. She's just chilling on point. I got moved off. Let's go. Que merda, fiquei segurando isso aqui que ia conseguir matar logo. Vem logo que vai estar no ponto, vai pegar. Vem caralho, cadê tu? Dá pra HP, dá HP. Vem nele que tá com ele. Tô pegando. Dá like, pelo amor de Deus. Não, ele tá com liga HP. Aqui é o Winston, porra, tu tá pensando o que, filho da puta? Aprende, filho da puta, como é que é? Quase, velho. Mas ainda não, hein? Vai encher, tu vai me encher. Dá o E, pô, quando tiver E, dá o E pra rodar. Porque o E teu não é um boost de velocidade, não, pô, você dá mais cura. É? É ter up, porra. Na moral. Nossa, velho. Como que eu sou viciado, eu sei onde é que pintar só pelo barulho, velho. Vai, corre! Ele não se segue não, velho. Ele fugiu pra ir em cima de mim. Vai, só dá life aí. Porque esse macaco vai fugir. Ou ele vai morrer, ou ele vai fugir. Mas vai morrer, ele demorou pra fugir. Caralho, pô, foge. Dá speed, foge. Sai correndo. Agora, quando tiver um espaço... Ah, meu Deus. Mas é grande demais, caralho. Eu não virei pra dar o empurrão, faltou o ali. Nossa, os inimigos estão tomando o canto. Tô passando. Vem, corre pra mim. Surpresa. Um de lagoa.
pega o ponto, pega o ponto, pega o ponto. Dá o speed, dá o speed aqui pra cá. Boa. Vai nele, pô, atira nele. Tu não tá atirando por quê? Tu é manco das mãos também? Me dá like, burro, me dá like. Eita, caralho, vai atirando na história, vai, vai. Aí, olha, escutei um. Tá vendo o que é um lixo? Tá vendo o que é um lixo? Não é o que você convencido, não. Vai você fazer o que é um lixo. Lixo é isso, pô. E aí, moço? Barreira ativada. Pega aí, pega ele. Pode daí. Solta a batida. Só pode. Viu o Jack? Não! Para de morrer. Não, deixa morrer! Estou preparado! Olha aí, sim, foi mal, tempo extra. Isso vai! Vai, volta aqui, atleta! Caralho, sim! Dá like. Negócio, quem? Só bota quando você tiver precisando mesmo, quando eu preciso mesmo. E o resto mantém velocidade sempre. Pode pedir quando tu mandar pra velocidade. Ah, mas cara, tá aqui. Fazer nada. Vou pegar na capa pra longe. Tô aqui. Não dá pra segurar. Bora, vai, acelera! Vem cá. Ai, foi! Tô me seguindo, pá! Papai não morrer! Ainda vou encher algo aqui. Vai, só pode. Bota o speed e foge. Quando ele tiver. Vai. Volta pra mim. Chega mais. Volta pra mim. Desculpa. Vem pra mim. Cura aparecer assim. Vocês estão tomando o ponto. Ah, meu Deus. Não se mexe aqui. Bora fora, deixa tudo aí. Por que tu vai pra cima dele? Olha o ponto, pô! Vamos conversar. Vem. Preciso de cura. Bota na cura. É que ele vai derreter e ele vai ter que agrupar. Eu sou muito viciado nisso.